Eu sou a pessoa que viu na moeda de expansão. Expansão? Sim. E para dar um lugar a 25? Aqui, está a ver, está faina para a moeda de expansão. É 25, 20, 30 ou 50? 25. Pode me virar a mim que está a querer não acabar nada. Ser bem. 25, para dar uma complicação. Sim, 25. Mas para dar uma passada via matadora assim, cortar assim. Tá bom. Quem reporta um viramico que está com a machinó, está com a mistura com a língua? Não, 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 creio. Tá bom. E aí, Rinhanha, 25? Ok, 30. Você está matando. Você é de mim, criação. Ai, ai, ai. Me engole, não morri, eu tenho ela, não. Vocês pegam com ele. Pouco, sim, pouco. Vai se falar que eu ralei para estar. Ah, pera. Pera. Patrão! Ouça. Ajuda a tirar. Vamos lá, até teu amigo não está. Ajuda a tirar. Você dizia que queria padre. Hã? Ah, levante-se lá. Patrão, mas aqui tem o que mesmo? Levante-se lá. Sim. Você está procura da minha vida. Patrão, 25 é pouco. É pouco o quê? Aumentar, é nada. Aqui? Eu não te perguntei. Eu te marquei, o preço. Não, eu não sabia o preço. Agora. Patrão, aumentar. Ah, não. Carrega lá isso, vou te pagar 25. Se não queres, eu procuro outro. Prefiro gastar 300 medicais, mas quando já procurar outro. Nada, patrão. Ou dá-me uma parte e voltar a carregar outro. Ah, então você é injusto, pá. É, carrega lá isso. Carrega lá, eu vou te ajudar. Ah, sinceramente, pá. E depois? Está a ver? Força lá, você bebe vinho? Bebe pouco só. Ah, pera! Ai. Matruca aí com o filho. Levanta a boca! Levanta a boca! Já, mas já está. Então, posso lá, Tipe. Pera. Anda lá, você não pode me estragar coisas aqui. Tenho documentos, muita coisa. Espera. Assim é partindo do meu computador. Ah. Pega. Ouça lá, pa, levanta lá. Ah, não há problema. Olha, você consegue ou não? Consegue. Mas o que tenho? Aumentar, não se venceu. Ah, se eu soubesse, pá. Era só aquele, apanhar aquele gajo. Ah, meu Deus. Mas estás a ver, né? Ah. Fica em cara uma puto. Não, não. Ai, ó, que oi, amor. Vamos lembrar de cada um para casar. Eu estava aqui. Eu estava com muita madre, mas com um paca que me criou. Então, o que panha? Nem me cara arrasca porque a gente te liu. Ainda. Alô, meu. Vai para onde que puxa para o. Vai subir avião. Eu vou pagar com meu dinheiro. Eu estou com a paga lá, ganha. Pata, pinta lá, bonita. Que na pia eu caço ele. Paquinha calao. Me, que venimo, ho? A compairo ya con. Mala para sua muñha mi han. Alô, miuto. Tio. Anda aqui. Qual é a marca que queres? Fanta, laranja. Uma Fanta. E a Fanta depois traz uma Coca para mim. Sim. Então, é para gostar de conversar. Eu gostei de si. Eu vou te criar até você vir aqui. Um pacamos em outro que não é. Me que pega aqui, o nene banho. A tua tela será que eu vou aqui, o Maputo. E você, onde como não tem nada? Me queria ter uma? Não quero casar mulheres de Maputo.
Só minhas conterâneas. Adrila? Sim, sim. Depois puxas uma coca, não é? Sim. É? Sim. Eu estou a viver lá, sobrinho, não pode ter medo de mim, hein? Eu estou a viver no Maputo. Está a ouvir? Sim. Vai lá buscar uma coca. Então, toma lá. Está a tomar. Sabes, querida, ali em Maputo, eu... Minha vida está feliz. Ah, é? Mas... A mocinha marinha lá, agora porque eu copia, copia, nada, eu não sei o que. Epa, eu gostei daquela. Ah, abla, abla, abla. Ai, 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 ai. Apesar que você. Foi a primeira. E você vai me pertencer. Você me cansa. Yeah. Eu já falei com meus familiares. Yeah. E estava a pedir para vocês se apresentar, né? Yeah, yeah. E também para conhecer quais são os familiares. Ok. Uhum. Então, não sei o que, que tu achas. Mas isso de apresentar-se à família, eu já falei com teu tio. Sim. Problema é que... É marca pia, velho. É para o velho maior de um louco. Então me trouxeram. E é quando você também falo contigo que eu ia morrer. É só ela, o Isuelho acaba não com nada, mas com problema. Não, não quiser que eu com problema, não, Roa. Não, não quiser que eu não. Nunca na escola, louco, na camisa, para o quê? Eu disse, vou te casar. Ela enquistou de... Tirar de poeira. Eu quero tirar de poeira, você vira uma gacha. Espera que nem vê. Agora vamos pular no ninho. Quanto é que? Pode fazer a vida. O que quanto é? O horror. Pode fazer a vida. Toma lá meu refresco. E você também. Eu, por isso que eu escolhi essa nada, marca. Toma lá. Não porque não te amo. A pessoa deve escolher a marca. Então eu vou te fazer tomar teu refresco. Ai, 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 ai. Marido ou mulher? Eu sonhei de uma senhora em Maputo. Epa, para mim foi estranho. Eu disse, não, vou na minha terra. Pegar a gaja. Fizeste bem. Fizeste muito bem. Yeah. Agora, é assim. É, vais preparar tua mala, tua roupa e tudo. E quando chegarmos lá, já tens outra mala, tem uma outra mala em Yuikuo. Tem uma outra mala em Twitter, não sei o quê. Só... Não, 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 não. É amor, isso. Eu sei que você gosta muito de mim. Não está aguento, querida. As pessoas falam assim. Não estou a aguentar. Eu estou a dizer, chegar ali no Maputo, as pessoas vão se admirar essa macua. Trouxe uma macua igual, por quê? É preciso. E eu vou defender tua vida. Yeah. Sim. E eu quero assim mesmo. Ok. E assim, de resto já conversamos. Conversamos com a família e tudo. Yeah. E depois filhas. Epa. Alô, Milton? Teu? Ah. Faz favor. Passa lá, sim. Passa lá. Você por que não vende cerveja, pá? Ah, apanhas uma moeda e depois me dás um troco. Está a dormir? Sim. Estou a pagar o refresco. Sim. Depois me dás um troco. E ah, vai lá buscar. Buscas. Querida, vamos pegar. Vamos lá, vamos. Ok, e o troco? O troco é para... Vou fazer outra hora, né? São naturais esses. Ok. Pega lá a tua pasta. Que não te vejo, que nem eu.
Está nem telefonema dela. Como é que entrou, Ana? Entrei bem, graças a Deus. E você? Amiga, com dois pés. Ai, é? Por quê? Estou bem. Está muito minha bem. Amiga, furei. Furaste? Mas, amiga, furaste em que... Como mesmo? Amiga, encontrei um alguém. Ai, é? Assim, depois da manhã vamos a Maputo. Maputo? Vou viver lá. Conhece a pessoa? Não conheço, sim. Mas conheces como conheces bem a ele, né? Conheço muito bem, mas na casa dos pais não conheço, a família não conheço, mas conheço ele, tentei por tentei. Não tem problema, amiga. Agora vai jogar uma puta com ele, não conheço nem cá dele, nem cá dos pais, né? O quê? Ah, amiga, você esquece lá isso. Se você perseguir isso, você nunca há de viver bem. Amiga! Não, quero engordar, eu quero viver bem. Estou te falando, ah, mas tu nunca cheguei lá, quero conhecer. Estou a pedir uma coisa. Eu sou tua amiga, estamos há muito tempo, né? Pedir o quê? O que estou a pedir é você exigir ele, né? Conhecer já até em casa do coiso, dos pais dele, ou pelo menos uma irmã, né? Amiga, eu tenho com isso aí. Viajas para Maputo com ele. Eu tenho com isso aí, estou a te falar. Amiga, eu conheço, é meu damo. Ele pediu para viver comigo. E não posso perder essa oportunidade. Estou a te falar. Bate lá. Amiga, é só você me desejar uma boa viagem. Então, isso que você está a dizer é um tempo atrasado. Epa, como não estás querendo me ouvir, espero que não se arrependa. Epa, boa viagem. Obrigada. Não vai se arrepender. Ele é o melhor. Então, não vai se arrepender. Não desse comportamento. Não quero te ouvir amanhã. Amiga, essa está a dizer. Eu confio nele. Não precisa ir conhecer família. Para quê? Mas por tua cidade tem muitas mulheres. Não pode se esquecer disso. Esquece lá disso aí. Aí é? Sim. Ok, até lá. Se ele está interessado em viver comigo. Aí é? Ah, amiga, te fado. Tchau. Mas não estou afim. Tchau, minha amiga. Ok, tchau. Obrigada. Meu pana, eu estou arrependido. Esse gajo fala de Nampula? Sim. Alô? É um contrário nesse Macua, né? Yeah, pode vir lá em casa da doutora Ana. Sim. Ah, ok. Ouça, meu pana, você é meu contrário. Claro. Aquela gaja, eu estou arrependido. Por que eu peguei? Mas faz o que mesmo? E aquela arte chupar porratas até a valer. Saber por que veio aqui no Maputo. Além disso, e olha, Ana, não quero pagar porrada, mano. Para saber que... Para saber que... Não, que cara com a matéria, cara que... Pá! É a minha conta. Valeu. Não, melhor para. Eu tava no jogo. O bacuano, o ápulo. É? Já, mas valeu bem. Ah, passa. Tá assenta? Sim. Tá vendo como ela lava prato? Bom dia. Bom dia, minha. Mas está a ver como lava prato? É assim como se lava. E aparece aqui, todores, não sei quem, essa galha está bem vergonhada. Mas como? Estou vergonhada com dona Cracinta. É assim como se lava prato. Deixa lá. Assim, é lavar prato, assim. Eu acho que está bem mal. Assim, pelo menos. Eu estou farta com essa gaja! Você pode me perguntar? Eu estou aqui em Maputo! Espera lá! Porra! Eu estou aqui em Maputo! Sabe o que pode fazer, primo? Eu fiz sacrifício! Não! Fazer subir avião para aqui em Maputo! Tá bom! E depois, o rapi reparato, o nosso corolela sagualo, que irmã é a nona, não, não pode fazer. E o cumela, primo, não deixa lá. Não, não, não. Você não se lava assim, deixa lá. Ouviu? Não se lava assim. Primo, ouvir de mim, sabe? Ouvir de mim, mano. Sabe o quê? Eu tenho amigos, tenho responsabilidade. Ouvir de mim, o que você pode fazer ali é ensinar. Se não sabe lavar prato, tem que ensinar como se lava o pai e a mãe que tinha que ensinar. Não sou eu. Agora bater nem os irmãos e os tios. Eu vou ensinar. Isso não é solução para bater, primo. Para humilhar aquela senhora, ela sai de longe. Não pode fazer isso. Eu estou cansado. Ok. Pelo teu respeito. Sim, é só ensinar.
toda coisa que ela não sabe, sem encomar, você tem que ensinar. Eu estou arrependido de trazer aquela porcaria de nada. Você está arrependido, tem que mandar, manda. E gastei dinheiro. Agora não é problema. Do avião para... Ok, tá bom, vou descansar um pouco. Primo, faz favor. Agora você vive assim aqui em sua casa? Sim. Uma intestínica, uma tu caraças. Estou envergonhado. A França é primo é assim mesmo. Por que não ensinar ela? Estar a padeira daquela maneira. Depois uma conterânea, como? Sim, faz uma escrava. Se não consegue, tem que mandar na terra dela. Roque, a watela nessa calai.
Depende, né? Porque... Onde é que trabalhas? Onde eu trabalho? Sim. Eu sou mecânico. És mecânico? Ah, é? Qualquer tipo de carro. Ligeiro, pesado, cavalo. Até entendo pouco com boio também reparado. Então eu furei. Aquele meu pai queria me fazer perder, pá. Eu vi ali teu pai. Família, família o quê? Família de o quê? Eu não ia caçar a família dele, queria caçar a você. Aí eu. Depois amanhã vou trazer a minha roupa da mecânica, né? Eu acho que lavar, cheio de óleo. Ah. Não consegui lavar, mas a comprar homo. Não há problema, há dinheiro para estar. Tá bem então. Pá. Depois ele está ali com a mulher, né? Que família, família dele. Quer fazer perder. Já me conte, ela prefiro o tamanho aí, bebida. É um vinho que você gosta de mim. Então. Eu quero te ensinar carro, pá. Quer me ensinar carro? Foi daí, isso é uma boa ideia. Uma boa contigo é porque você é minha conterrânea. Ah. Eu respeito a você. Ah, preparaste aquele cogumelo? Ah. E olha que tomava o Ressan Garcias. Sabe, eu quando estava em Johannesburg, eu comia cogumelo e como e as senhoras preparavam. E depois num dia posso te pegar você a Johannesburg. Mas como é que você preparou isso? Qual é o problema? Não. Corum, ele é uma ampola.
para o Maputo não. Capé e mota mais que lenda não irá capé. Caro a pé a mota cheni. Sinceramente. Ai, ai, ai. Alô, minha vizinha. Vizinha. Alô. Faz favor, venha lá. Sim. Epa, prova lá esse cocumelo. Eu comprei em San Crasias. Prova lá. Vê, você vê. Tá bom. É assim como se cozinha cocumelo? Sim. Aqui no Maputo é assim, pôr óleo, manga, tomate, tudo. Não, não é questão de pôr óleo, manga, não sei o que. Eu estou a ouvir. Mas ela preparou bem. Sim, preparou bem. Eu provei, está muito bom esse cocumelo. Qual é o problema? Você preparou o pé, isso aqui? Não é assim. Você preparou o pé? Não, assim que não pula. Não pode ser assim. Os macões não pula, não podem ver o banheiro aqui no Maputo. Mas neste contexto, é para o quê? Vizinho. É para dança. Não é no Maputo. Aqui não é. Eu trouxe essa Maputo. Não, não, não. Deixa lá que eu parti. Porra! Vizinha, faça agora. Não, tem que ensinar. Eu comprei meu cocumelo. E essa gaja não sabe cozinhar. Essa gaja, como não sabe cozinhar? Da minha casa, todos os dias me batem. Eu vim ter contigo porque eu sei que você é minha conterrânea. Vizinha, eu quero ir para casa. Se você tem dinheiro, estou a pedir para me emprestar. Sei que não sei como é que você pode, mas estou a pedir que ele volte para casa. Aquele senhor nem parece que me levou lá na Ampulha, nem parece que é de lá está aqui a me maltratar. Eu quero voltar para casa, vizinha. Você não há de conseguir viver aqui um pouco tempo. Vizinha, não aguento da maneira. Até parece que você não costuma presenciar o que está acontecendo aqui em casa. Agora você não sabe um sítio que seu esposo esconde dinheiro? Não, não sei, vizinha. Vizinha, estou a pedir. Estou a pedir dinheiro, vizinha. Ajuda-me lá, quero voltar para casa. Aí se eu te emprestar, você há de voltar vir me dar mão de dinheiro. Vizinha, dá-me lá a sua conta do banco. Eu vou depositar, vizinha. Estou a pedir. Eu vou pedir minha família lá na Ampulha. Vou depositar seu dinheiro aqui. Vizinha, estou a pedir. É que vocês de lá fazem isso. Aí vem aqui, pedem dinheiro, minha volta. Vocês não querem devolver. Vizinha, estou a pedir. Estou a pedir por você. Eu sei que você é minha conterrânea. Você vem de na Ampulha. Vim ter contigo porque você é de na Ampulha. Estou a pedir por muito, vizinha. Não, não vejo outra pessoa. Quer pedir? Eu pedir, ele não vai me dar. Quer me fazer só de coisa. Cabrito me bater de qualquer maneira. Parece que eu não tenho família, vizinha. Estou a pedir. Não sei, vou tentar ver meu dinheiro. Você estará fazendo isso, vizinha? Não sei se vai chegar. Vai de avião, mas de carro. Eu de carro, qualquer vizinha. Mas será chegar em casa da sua vizinha? Não sei, vou tentar. Até eu gostaria de sair sem ele saber. Sabe que esse dinheiro te ajudei? Ajuda. Não quero problemas, melhor trazer esse dinheiro aqui. Vou mandar, vizinha, me ocupe. Se eu não receber, vai receber, estou a dizer que estou... Hoje, aqui estás aflita, assim, estás a dizer que vais trazer, mas se chegar lá, não vais trazer meu dinheiro. Vou depositar, estou a pedir. Tá bom, vai lá. Assim não faça boa viagem. Obrigada. Não vou lhe falar nada. Ias sentar em casa e esperar lhe despedir. Até você vai não... te proibir. Vizinha, até você não vê da maneira que me maltrata. Trata-se assim uma mulher casada. Casamento é cozinhar assim. Nunca fica bem. Lavar prato, nunca lavo prato. Não faço nada, não faço nada que ele gosta. É só me maltratar, me humilhar. Acha que eu não tenho família? Acho que são homens de lá mesmo, mas isso aqui aí não existe aqui no Maputo. Isso aí não aquele senhor é muito burro. É sabe o que? Imagina aquilo que eu cozinhei para vir te chamar, você de te mostrar. Mas estava bom, aquele carinho, assim mesmo. Estava bom. Aquele é abusado. Eu não aguento
com ele, já vou me embora. Ah, vou fazer boa viagem. Obrigada, vizinha. Com a sua família também. Ah. Dumbo? Tua tia está onde? Subiu o carro? Sim. Ela disse que vai aonde? Não sei. Não sabes? Sim. Levou toda a roupa dela? Sim. Ela disse que vai aonde? Nampula ou outro lado? Diz outro lado. Não, não falou bem? Sim. Ai, ai, ai. Porra! Uma lixateixa! Agora onde eu posso encontrar outra mulher, pá? E aquela era a única que me amava. Ai, ai, ai. Tô lixado com a minha vida. Porra! Mas quem convenceu a ela mesmo para voltar? Mana, sabe, afinal aquele cunhado não trabalha, não é mecânico? Quem te disse que ele não trabalha? Não trabalha onde? Ele é na parte. Na parte de o quê? Como quer dizer ontem na Gorongosa, tu está a dizer minha irmã. Aquele é mecânico, aquele meu amante é mecânico. Eu cruzei com ele ontem na Gorongosa, carregava sacos, bem sujo. Tá sentindo nele ali mesmo? Não, eu estou a explicar minha irmã. Explicar o quê? Ele me disse que é mecânico, na parte ou onde? Eu estou a dizer na parte. Nós nos amamos, é meu amante, mandei em casa, meus pais negaram. Eu vou te enganar você? É, né? Cauensa não tem irene sapo. Até você não me fala nada. Por que não olha ela minha? Quero com a nanã. O quê? Eu gosto dele e nem vou lhe deixar. Eu estou a dizer, não está a mencionar ele na parte. Você não parece orgulhar muito. Não me interessa também porque eu gosto dele. Está a perder a tua imagem. Nos amamos. Né? O quê? Ah? E essa é daqui você? Está a gritar a tua imagem. Não tenho nada a ver, não me interessa. Pode ser na parte. Ele é mecânico. É na parte. Eu lhe ontem. Me casei com o mecânico. Já te informei. Tem de ficar assim. Está a sentir por causa de quê? Não está a mexer com tua vida. Ele é na parte. Porra! Você tá vendo? Tô tem problema, tá xingando? Vai dar, tô xingando, porque ele não é mecânico. Você tá na mão, tô xingando? É mecânico! Yeah. Mas você também acabaram. Olha isso aí. Vai! Dá licença? Sim? Dá licença. Tá aqui açúcar. Já amanhã é muito cedo, porque eu entro muito cedo lá no chopo. Sim. Essa pasta eu comprei pra cima. É pra mim, né? É, uma pasta. É bonita, pá. Parece que eu quero dito, porque eu não tenho pasta. Boa tarde, mano. Oh, boa tarde. Como é que tudo bem? Tudo bem, você, mano. Mas... Ah, o louco não é muito bem, nem uma moda hoje. Mano, que é isso, mano? É para uma cena aí. Oh, então, mano, não que leva, cara? É, hein? Que mano, mano? Quer saber muito, mano? Que não tem muito, não, nice. Que mostrou, não tem uma mulher. Que nem tem que ir. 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 Que nem tem que Epa, somos o lauer trio de uma narreio. Numa hana mulela da sotene, o hermano canapati. Eh, só que mano, mozuela. Eh, como era? Como que tu não era? Não era, mas bonita. Nada, mutia não falou, tem o anual, não compreende tu sotene. Porque mais igual lava no mozu, ela era munro, era casizo, um pateque, mano tomelo, mas aí o anangani pau e o chanu, epa, no munro, malilagava o banho. Não, não. Mas está, pô, não é uma mulher que tem realidade, não é uma mulher que tem realidade. Não, não, não. Mano, Munro vê aqui. Munro vê aqui. Agora, um moto, eu não sei o que. Assim, ela confirma que sou mecânico. O Munro, Muhasha, o Gatan, não sei o que. O Munro, o Paralela. O Munro, o Paralela. Agora, o Munro, o Chacazizo. Hey, it's nice, you man. Hey, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Adija? Oi! Foram um job de ospa. Foi terrível. Não só, tá vendo aí? Antes de sentar, tô pedindo pra tirar essa roupa. Tá muito suja pra eu lavar. Problema? Trabalho de hoje. Reparei um cavalo. Quando foi embora. Sim. Veio aí um carro pequenino assim, reparei tudo. Então. Hoje não descansei. Yeah, tiraram, né? Já merece tirar, quero lavar a porta de outra roupa. Sabe, o dono daquela empresa, antes comigo. Né? Ali não tem nenhum mecânico mais que eu. Você. É. Lava agora para enxugar. Já assim vou lavar. Agora não vai tomar banho. Vou tomar banho, vai lavar. Não, não tem água. Ah, ok. Vai lá lavar primeiro. Assim vou lavar. Minha filha mais velha. Bela, se não tem Isabela aí. Está aqui. Está aqui. Bela, Bela. Não está já vendo Isabela aí? Quem é você? É Reni. Você é a mala da roda. Você quer morrer? A maninha da roda. Que não é? Que não é? Apertado.
Ah, esse que te, trabalha na oficina? O médico. Nada, papá. Te recordas que é aquele na porta que nos ajudou lá? Não te falei que é aquele. Quem olha tu? Pau. Ela rimou o mecânico, Caro Mauê. Mauê, é? Tia, ela faz tudo. Caro Mauê. Mauê, sim. Não está, o gás já foi. Mas você viu que aquilo é justo que você fez? Hã? Mas olha lá. Olha lá o quê? Hã? Daquela maneira que você me envergonhou, você viu que ficou bom? Não quero te entregar a tua pasta. Esperar o quê? Dá a sua pasta é melhor que isso aqui. Vai lá. Mas olha lá. Olha lá o quê? Esperar. Dá a sua pasta, não te preciso. Eu vou olhar lá, sim. Mas aqui, é sempre que você fala aí, de que maneira? Fala o quê? Olha. Como é que vai? Amor, gente. Ah, o eu vou deixar. Eu disse pra sair. Vai, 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 vai. Sai. Ai. Vai, vai. Ai. Não rompa. Safuka muntu na roa pela kai khona khala ka tsone ka lomaka sa. Atkomna o pati ho bete tere la tai tai. Onno ba bela wena iwo, a ke rona tela. Nte ma ke le la nyo, ya mana ka pa he. A mani nyo na o, a ri maeta ri ba. A ri ba ba kala ka wowe. Ah. Ntumwe ka lo o o ithana. Ma go hetho iyo. Tsane. Kire mu ita na hajija. Hajija ni wo. Hajija. Mama. Garo din no. Mandre mo phela mahaso o dikana. Bela bela bueno no ka rinde te shika ka lo mutu man pepe iwe. Pepe. Ayo. Hajija. Mama. Yele ko lela ka. Foi ramolo panole. Ni muner la lwa. Sera ke te o yo mu ka tha. Muner. Eh no stai ke. Wa mo hona. Ko ha ba shiri ba ki ro tu na tu. Ma ha so la nyuta ne. O ile ile ya. Ayo. Ayo no fo ki khale la ri ma. Khala nyungwa no mo thiri bona pa pa o. To ti bana ka thu ku bela ka ki so la ke la ko bana la o thu. Aro ki le la ri ramolo panalo ki ka tho yo. Da ra ba o. Tu vai resultar, tu morreu na rua, ele é leia. Como ele morreu, tigela? Eu não sei o que é. Mas damos um olhinho. Ih, olá, tra. Oi, ara. Qual é o remo? Como é? Como é? O cabelo é? Como é? Na gelante, eu vou fazer. Amanhã eu vou ler isso aí. Caiu a rua.
amosi bulopa no la moro arwele duwa no nya yo wa kula magi sai kaya ro to pamorla arawe ngone la sanrema ban tole na ti phi utho motho ya tobi eh ola tra Não, porque não é que não tem que ir lá. E aqui não tem que ir lá. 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 Não tem que ir Ani hime to. Muni hime to. Eh. Ani sana ke wori ane ne hikunle. Ndo ke wori ane lelo. Ando ro ka thona fa to maka komo kena. Ombi ka nole. Amone ke thokaria. Bangwe ya mka thona. Ano tela wa waiwe. Eh. Jam ku thupolo jo. Eh, nare to ya ka be. Mutu. A phela go khula ikuluwe. O mu hiye ka go khuleke. Sampela lo bale be ga ro mala ka mo ho no o binyero go khule ikuluwe a ro go re pihai tshigela ka thomo topeng tuku o ho rwa ma ninyi o lelo nto tena mo ba ju ho ya ya ino ya rakani ka yo no ari o mo ite ke pironi na ari o mo khali na ati pinyu na ma nyi munuwe e baba No, kalau binyan nala na ban na si toko ene yu baru tili wam na binyan bate ba. Butu melo ni puesha e para tuanya. Butu melo ni bulu i pati asaje. Akan lo oli berati iba. Mundi ba. Iwa. Mutu hoteli ba. On pati ro suwelan lo kon lo tina uta wa tuk tina wale se kart amira wu hanam piron. Hi, moke sile i pati. Muna kushana. Go, ohona. Oh, hi. No, wait, I can more lap. I'm a companion, right? You won't. I'm gonna do a win you. And I'll be ringing about. Oh, my God, hold you. Paramahala, name was a rock. A better lap on Netta. Oh, kiss him enough. Oh, no, come on, Orera. Procole Kale, I see him away, and a dikane. I know Kalanelisau. Ora kala nalela he min ke rotela mi khale ka ro hitela mo theli ba mo ke thela ka kha ke ra ke tenle hey olelo dar hey ma sala ke ndre wa mhele su khiri ko ki hi wa kama ra ki hiti ka ni mo elela ayo ke ke ti ka ni ha su khiri lo te te ha mo mo na rwela nan tre ya ah mi ke mpela ke ra per ayo ena Mikakiro, where they work you hot, eh? New caro, vinyava mi, rocky no, piaruba. Caro, via mutoram lopa, and a machimlopa, and a tawen no main rock and a canacoma puto. I keep a kepuri, a kuluwe, Mikaka mutiana. Wapea, I'm poor to talk or kiasi veto, Rapia paratokis are tua, or kimana, Nakakimuswa lamusa, Girawana. Gira wona mikireka ko kinwa ma putu ka suwala kira ka neneve ka ro ka no ki we hiwa we ya wa hira wa hi ha ha no manu ga ka ne bo go ho wa ne a ki pa no o ki mana wa pe a wit na ve senya we ro wa ha ya pe ya itu so u li ha mo ro na ni o ma putu mu hiwa fina ro ki ni mo le la ni ba ko na mo ro bo se ro mo di o ba mo ro bo se ko shukure ke tu